This video is brought to you by G2A.com. Puxa, pessoal, daqui até o nozinho, pessoal, desta vez novozinho de jogo random aqui para o canal. Sabem que eu tenho trazido bons jogos random, pessoal, tentar variar. E desta vez é Batman Arkham Knight. Já saiu há algum tempito, não muito, nem um ano ele saiu, pessoal, nem meio ano, não sei. É, digamos, recente. E é um jogo que joguei muito pouco, mano, joguei muito pouco. Joguei, pá, aqui, um quarto de hora, acho eu. Se calhar nem isso. Por isso, estava a pensar no jogo random para trazer, estava a olhar pela minha Steam para os jogos e o Batman Arkham Knight. Deveríamos dar mais uma oportunidade, digamos, deste jogo. Por isso é assim, mas desde já, bora lá deixar um likezinho neste vídeo de jogo random. Se quiserem comprar este jogo, Batman Arkham Knight, que foi onde eu adquiri, ou qualquer outro jogo, já sabem, G2A, utilizem sempre o meu link que está aí na descrição e com o Tiago para 3% de desconto, ok, pessoal? Desde já, deixar um mega likezinho aí por um jogo random. É bom, eu acho que esta série de jogos random, digam aí mesmo vocês o que é que acham desta série de jogos random. Eu acho que é bom para o canal, pois temos mais variedade e até vocês ficam a conhecer alguns jogos que se calhar não compraram, pensava que era podre ou nem sequer experimentaram, por isso é diferente. Ok, neste momento eu tenho que ir até ali onde está a 128 metros. Não liguem à minha nubeza a jogar, não é? Porque, como nunca joguei muito Batman, não estou a jogar muito. A porte do Batman, porque ele originalmente era da Xbox, penso. Não quero estar a tentar dizer as neiras, mas a porte dele está um bocado mal feita. Porque ele não funciona, digamos, a 60 fps assim mesmo bem, tem muitas caídas. Aliás, eu acho que ele até está preso nos 30 fps, mas pronto. Vamos lá, então aqui um gameplayzinho. Pelos vistos. Vamos entrar aqui. Esta cena do F é muito fixe, dele mandar tipo uma ceninha, é muito fixe. Ok, mas vamos entrar aqui. Não. Tiago Noob. E se eu... Olha. Batclaw. Será que eu consigo puxar o gajo? Aí já me viram. Tá louco! Aí já fight com isto tudo? Aí, mano, tantos! Ah, mas o Batman também é GG para ele, manos. Não, em termos de... O que eu gosto mais neste jogo é isto, é mesmo a porrada. Em termos de porrada, está muito bem feito. Vocês são capazes de ouvir um bocadinho o meu teclado e o meu rato, já sabem que é spamar isto aqui ao andar à fight. Agora, peço desculpa, né, por um bocado de barulho, digamos, do teclado e do rato, mas, oh manos, olhem o jogo, a sério. A cena de porrada está top, em minha opinião. A cena da porrada está muito fixe mesmo. Já morreste? Já. Oi. Tá. Estava a ver se sabia, se estava a fazer outras coisas, que deve dar, eu é que não sei, não é? Olha, estou a ver? Eu já sabia. Ih, brutal. Sério, em termos de fight, é este o estilo que eu gosto de fight. Ora bem, oi. Ok, isto fez as coisas mais interessantes. Está ali um gajinho só, sozinho. E uma gaja. Eu como não sei da história, não vos posso explicar nada, percebem, manos? Não sei se dá para dar skip. Se não dou, porque eu não sei da história, nem vou acompanhar a história, por isso não vale a pena estarmos a ver. É simplesmente um gameplay simples, se vocês quiserem jogar, passem vocês a história, senão também vou estar a dar spoilers. Já, eu vou dar skip, é melhor. Oi. Eles estão a apontar para mim, supostamente. Ui. Ui, igual... Ei, olhem este carrão, manos, o Batmobile. Batmobile! Ei, manos, brutal. Ei, não, isto está qualquer cena, mano. Ei, curte este carro, manos, curte este carro. Ui, Old Battle Mode. Ei, é brutal. Ux, que top, manos. Ui, que é? Se for para ali, dá tenda, né? Então para onde é que eu tenho que ir? Para onde é que é, supostamente? Será que é aquilo ali? Deixa lá ver. Não. Ui, está a aparecer bem inimigos. Está aqui um deles? Está aqui um deles? Ui, isto anda com o Batmobile, mas... Espera aí. Target lock, deixa-me ver. Eu não posso ficar lock, senão eles podem me destruir, digamos assim. Ui. Ui, o que é que será, então? Espera aí, tem aqui outro, tem aqui outro. Se eu for contra ele. Olha, também funciona, pelos vistos. Olha, está fixe o ambiente, tipo, de ser destruído. Está bacana. Está bem feito, não é como aqueles, tipo, GTA.
Se me encontrar uma coisa, a coisa fica ali perfeita. Ok, não dá agora. Isto tem tipo um certo tempo, pelos vistos. Ei, a sério, este está com o teu gajo? Os gajos estão-me fartos de mandar missa. Ai, come on, não posso entrar aqui, que nojo. Bate nesse, bate nesse. Ai, Azés, que é isto? Bem, eu até me consigo esquivar mais ou menos. Se não tem uma dica para mim, é que eu acho que já vou com uma pisma. I need to stay with the range of the remote. Ia, mano, isto está a chover, o ambiente está brutal, mas é um bocado confuso. Aí, mano, eu acho que vou falecer, não vou? Nenhum consegui limpar, eu não sei se... O que é que é... Pois, já foi. Não sei sinceramente o que é suposto fazer. Isso supostamente deve ser fácil. Ou era mesmo para morrer? Não, acho que não devia ser para morrer, de propósito. Será? Acho que não. Ok, break, reverse, power slide, all shift. Power slide, all shift. Não sei, pá. Ok, temos que ficar no range do remote control. What the fuck? Como é que eu destruí tão fácil agora? Será que tenho que estar assim tão perto deles? É isso? Ah, come on, aquele gajo está ali dentro, Zé. Bem, ui, afinal era mesmo easy. Vira aí, bate-me a bilha. Onde é que está o outro, Zé? O outro não, que são vários. Então, não consigo destruir este? Estou a perceber muito bem, manos, mas pronto. Ok, temos aqui outro. O que é suposto eu fazer, Zé? Não percebi, há bocado consegui destruir um, agora já não consigo. Ok, será que eu tenho que estar mesmo pertinho deles? Calma. Ai, isto é bastante difícil, tipo, confuso. Não consigo destruir, mano. Já aí, meu carro já vai com a biça. Olha para isto, what the fuck, mano? Eu não entendo. Consegui destruir dois a cagar. Pois os outros não consigo. Qual será a técnica, mano? Sei lá. Eu estou tipo... É que isto deve ser mesmo fácil. Tenho certeza que é fácil. Ok, muita calma. Que é deles. Vá, apareçam lá. Vamos andar devagarinho, com calma. Ok, já temos aqui um. Se eu não entendo como é que eu destruí há bocado. Oh, consegui destruir, ok. Mas já perdi bué da vida, manos. Ok, destruí outro. Mas eu perco muita vida, mano. Já quase metade só com dois. E eles são ainda mais três, pelo menos. Pelo menos. Oh, bem, este foi mesmo easy. Não entendo. Oh, meu Deus, não entendo. Coisa mais estranha de sempre. Bem, Tiago, falta um. Come on. Ai, azeia, se queres mandar-me uma sarda. Bem, tá tudo? Não, já tá outro ali, mano. Já tá outro. Come on, Batman. Jesus! O jogo tá muito top. Não destrói, Zé. Não destrói. Venha. Tá tudo? Diz-me que tá tudo. Acho que tá. Será? Tem que tá tudo. Já está, caraças. GG. Estão a ver? É confuso, mas não percebi porque é que os outros não davam para destruir. Isto tinha alguma técnica, certeza, mas eu nem sequer cheguei a percebê-la. Bem, vamos lá. Altos bancos. Check, check.
Character view unlocked. Poison Eevee. Tab character info. Current location. Ok, temos que ir para onde? Run battle mode. Weapon every system diagnostics. Ok, ok. Não, não é aqui que eu tenho que vir, ou é? Aí é. Será que tem que sair? Complete training. Incomplete. Start challenge. Destroy enemy targets while avoiding newcomer fire to share the secondary weapon. Energy and duration the missile. Será que é isto? Ui. Destroy targets to charge up weapon, energy and activate missile barrage. Ah, quer dizer, tenho treino antes, não é? Destroy targets to charge up weapon and activate missile barrage. O que será que é preciso? Será que é naquela luzinha? Este treino devia ter sido dado antes, não era agora. E ai, na luzinha. Olhem lá. Ei, era mesmo fácil. Era mesmo fácil. Olhem só. Tal. Ai, a boy, a sério. Era muito fácil. E temos aqui um Missile Barrage Level 1. Então, estou a clicar um. Não dói. Não dói não, não dá. Ai, é assim. Ei, é brutal, mano. Brutal. To destroy up to 4 targets at once. Ei, um míssil destrói 4 de uma vez? Ok, mas primeiro temos que destruir, não é? Exatamente, temos que destruir vários para ganhar. Pelo que eu já percebi. Ei, olhem para isto, afinal era mesmo easy, manos. Ok, tenho que destruir mais 3, mais 2. Já está. Ei, a 4 mísseis, ok. 1. I need to power secondary weapon. Ok, será que não tenho que destruir mais? Level 2. I need to power up the secondary weapon. Não estou a entender, manos. Supostamente já estará tudo, não? Secondary weapon? Qual é a secondary weapon, Zesh? Sei lá. Vou aqui clicar a ver se não descobria, mas... Ui, isto foi um quê? Ah, com o quê mando isto? Ei, Jesus, isto é destruidor? Pá, qual é a secondary weapon? Ninguém me diz. Tem ali uma e tem ali outra. Ah, come on, não brinques comigo. Olha, isto também dá para mandar no scroll, mas isto é a mesma coisa. I need to power up the secondary weapon to level 2 before firing. Como é que eu piso para nível 2? Não é só destruir, né? Oh meu Deus, mas... Olha, um tutorialzito era mais bacano. Que eu estou tipo... Não faço a mim no que é a weapon level 2. É que aqui não me diz nada mesmo. Isto é os mísseis. Isto é isto. Era só clicar no 1 isto. Era só clicar no 1 4 vezes. Taking damage deploys weapon energy. Ui, ok, estes já atacam. Tal, pronto, mas agora o Tiago já sabe como é que há de destruí-los. Já é mesmo fácil. Easy. Very easy. Is my friend. Isso agora parece fácil.
eles agora é tipo um. Complete, já está. Ah, agora foi fácil mesmo, completo, nice. Continuo. Já deu para aprendermos, pelo menos. Ok, onde é que é para ir? Ah, para ali, exatamente. Pá, os gráficos está fixe, é pena estar sempre a subir. Vê-se pior, digamos assim, mas está muito fixe o jogo, mano, estou a sério. A cena do carro, o tutorial devia ter sido era antes de eu andar a fight com eles. Aí, o que é isto? Aí, nem brinquem comigo, eu tenho que destruir isto tudo. Jesus. Vem dizer, é isso, né? Olhem os mísseis. Jesus, mano, caga. Este carro está muito top. Este Batmóvel. Tenho que ver se tem um na vida real. Dava jeito. Usa Batmóvel Droids. Avoid cannon fire. Ah, o espaço dá para fazer isto. Olhem que nice. Ok, está tudo, não está? Let's hope they were the last. Não me cheira que tenha sido os últimos. Vamos deitar este posto aqui abaixo. Será que conseguimos deitar a árvore abaixo? Não, não. Muito too strong, too strong. Aí, vai de longe. Dá para ir por aqui? Será que conseguimos passar aqui? Batmóvel. Não sei. Siga a viagem. Pá, o carro é melhor que o Batman, não manos. Esqueçam o Batman. Batmóvel aqui é. Bora, bora, bora. Os grafismos em si estão muito fixe, etc. O ambiente está espetacular. A jogabilidade também está muito fixe. Será que eu tenho que destruir isto ou não? Não, supostamente estou no meu gabinete agora. Aí, altamente. Yeah, supostamente isto agora deve ser quem me está a ajudar. Não, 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 afinal não é. Não, não, esqueçam tudo que eu disse. Sai, Batman! Ou não? Não, são amigos, acho eu. Pronto, estas cenas vocês já sabem que eu vou passar à frente. Não há cá spoilers para vocês na história. Se vocês quiserem, passem uma história sem spoilers. Tem muitas cutscenes, vocês podem já ter reparado. E há tantos ganhos, não dá para andar a fight com eles? Não. Pá, mas o grafismo em si tudo está muito fixe. Isto é a esquadra da polícia, supostamente, já. Yeah. Evidence room. Vamos tentar sair daqui. Veja. Can you hear me? Será que este gajo é para falar comigo? Estamos por nossa conta, a bem dizer. We've got incidents cropping up all over the city. Cash, give us a rundown. All right, let's see. First up, we've lost contact with the fire crew from station 17. Isto eu não consigo passar mesmo à frente, mas só em ver que não dá para dar skip. Then there's this. It's a strange one. The body turned up. We didn't have long to look before the evacuation, but the forensics boys seemed freaked out. Real nasty. Also, we've had several sightings of the Riddler creeping around the train yard. Knowing that guy, he's got to be a... Quem está a falar é o outro que está ali atrás, não é? Look, I know you're busy, but yeah. Anything you can do to help is going to save lives. Don't worry, Jim. I have someone working a lead on Scarecrow. I'll see what I can do. Good to hear. I've got... Mission select. Okay. 693 metros, 1100, 311, e temos aqui a nossa. Vamos a esta aqui. Agora onde é que será que é para sair? O que é que foi? Por aqui? Não. Interview room, sala de entrevistas. Deve ser por aqui, que foi para onde nós a trouxemos. Exit, Z. Toda a gente aqui a falar no Scarecrow, como vai lixar? Oh, então, chefes.
Esse carro é meu, toca a bazar, batei, basei, things daí. Aí é brutal. Até entrar no carro é fixe. Ah, desse. Afterburner, que é isso? Não digas que é nitro. Ui, pois é, Jesus! Tá louco! Calma, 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 calma. Por aí, por aí, por aí. Ok, estamos a quantos metros? 180, ok, estamos pertinho. A cidade está toda destruída, manos. Ok, é aqui, né? Opa, vamos subir lá em cima. Jesus, brutal. Enter Clock Tower. Ei, o quê? Brutal. Detective Mode. Oi? Ok, temos aqui uma estátua. Eish. Que top! Ei, que top, manos! Aí, tá muito fixe. Que é isto? Vamos dar skip. É história, pelos vistos. Use the Panessa Studios antenna to pinch Scar's location. Hello. Ok, onde é que é? Onde é que é? Estamos muito longe? Jim, we've got a way to find. Thank God. Isso bem, mano. Fica bem. Ora bem. Está ali um helicóptero. Penso que não há problema. Ainda estamos já um bocado longe e não consigo usar o F. Usa esse apartamento. Não, não, Batman. Batman, tu consegues, Batman. Exatamente, perfeito. Mesmo isso. Olha lá o grafismo e tudo. Está muito top, a sério. O jogo está brutal. Eu, por acaso, história de Batman, eu acho que este jogo é muito grande mesmo. Nem sequer teria tempo para passar. E não é assim um jogo que nunca tinha de passar a história. Vocês sabem que eu gosto de jogos, mas histórias é preciso gostar mesmo muito para passar. Preciso gostar mesmo muito do jogo, por exemplo. É isso que eu estou a dar a entender. Batman, eu curto jogar, mas história tipo. Nhê. É ali embaixo? Nhê. Está aqui um bocado à amostra demais. Está a abrir qualquer coisa, penso. Ou não? O generador está damaged. Eu preciso bypassar e power a antena diretamente. Olá de novo, Mr. Wayne. Collect the power winch for the Batmobile. Isto está para mandar para sítios diferentes. Tau! Zeus! Isto é tipo o Spider-Man, manos. Hello! Larga, larga! Aí, olha lá o mar. Foda-se, que lindo, boy. Vamos chamar o nosso Batmobile. De onde é que ele vem? Aí está ele. Ui, o que é aquilo? O que é que anda na nave? Que anda na nave, manos. Old Battle Mode. I'll improvise. S pull down. Ai, é para tirar isto, para deitar isto abaixo. Ah, isto é easy.
E agora? Ok, peraí. Temos boost. Será que eu tinha que dar... Eu acho que tinha que dar salto ali e não dei, deixei-me cair. Tenho quase certeza que ali tinha que dar um salto. Era, não era? Exatamente, ok, então vai lá. 1, 2, 3, dá-lhe! Ai, eu não consigo. É possível o salto? Vai, outra vez, Tiago, outra vez. Tem que dar. Já tá, calma, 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 calma. Ai, Jesus, brutal. Não vai cair tudo? Supostamente é para ir para ali ou é por aqui? Ui! Ui, Jesus! Ui, está fixe demais. Por onde é que é agora? Ui, agora? Será que é por aqui? Ok, ele por aqui não consegue andar. Ui, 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 não, não, não! Ei! Não me digas que tenho que ir dar o salto toda outra vez. Pois tenho. Ei, mas está muito fixe, mano. O fogo está brutal. Poder dar mais indicações. Será? Ok, calma, calma. Calma, Tiago. Também dar um bocado de lance, senão vais dar na shot. Vai, 1, 2, 3, dá-lhe! Talhão! Ok, agora por aqui. Devagar, devagar, devagar. Exatamente devagar. Ai, ai! Ok, será que dá para puxar alguma coisa? Ainda não. Uso de um automóvel Battle Mode to navigate. Ah, já. Yeah, é mais fácil de andar com ele em Battle Mode aqui. Sem dúvida. Bem. Ui, assim até parece fácil. Taca, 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 taca. Vai vir para aqui? É. Tal, tal, tal. Ok, preciso puxar aqui, com a certeza. Ih, exatamente, opa. I can't move on the automobile, but maybe I can't hold the car away. Ah, ei, será que vamos tipo... Ui, será que ela puxa-nos? Ui! Ei, mano! Muito fixe mesmo. Está brutal. Bem pensado. Ixi, espetáculo. Ok, já estamos. Nice, nice. Tanta coisa para chegar aqui, hein? Está a fazer alguma coisa? Ah, eu tenho que seguir aquela coisinha laranja ali à direita, olha, vejam, tenho que seguir. Tenho que manter tipo uma certa velocidade. Ei, pô, o jogo está brutal, sério, está muito fixe mesmo. Jesus. Já não está a dar pica para jogar mais, mano, o vídeo já está bué grande, mas estou a ganhar pica para jogar ainda mais. E eu nem estou a seguir a história, só estou mesmo um gameplay, mais nada. Ok, supostamente agora temos que ir. Hello! Temos que ir aonde ali? Ok. Aquele helicóptero não deve haver problema. O que é isto? Show your enemies. Mas bem, mano, é verdade, o jogo está brutal, mas eu já estou a ir muito mesmo. Já estávamos quase em meia hora de gameplay. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Não esquece de deixar aquele likezinho maravilhoso, mano. Batman Arkham Knight, mais um jogo random aqui para o canal. Espero que vocês tenham gostado. Na minha opinião, o jogo está muito fixe. A história não vos posso dar a opinião porque não sei. Mas a opinião em termos de gameplay, etc, a estrutura está muito, muito bacana. Pelo menos do que eu joguei até agora. Por isso, espero que vocês tenham gostado, pessoal. Não esquece de deixar aquele likezinho maravilhoso. Fiquem bem. Até logo, x-me e fui!